vamos agora, ó, repor a guia canina do dente 23. Pode abrir a boca. Observe, o dente está desgastado. Pode fechar. E quando a paciente faz a lateralidade para o lado esquerdo, ela está no final do movimento, terminando em cima do dente 31. E esse dente está com uma recessão. Tá vendo? Então, o que nós vamos fazer? Vamos repor a parte do canino aqui, né, onde está desgastado. Faz a lateralidade, de novo, por favor. Observe os dentes desocluídos, olha, tiramos o incisivo de contato, como estava antes. Processo simples, fácil